Pô, que nem um puto, escolhi a carro. Tu teste sim, Zé. Será que não viste? Ai, ai. Ai. Mano, não brinques com coisas sérias, mano. Não brinques com coisas sérias. Quais tu? Talvez. Quem vem? Ai, ai, Tiago. Mas isto não faz nada. Não faz nada a esse monstro. Mas porco, mano. Oh man, eu bato em ti com toda a força e não te acontece nada. Olha o buraco, Mar. Oh man, não faz nada, esquece. Não tem hipótese. Oh Mar, oh man, é mesmo chunga, tens feito isso. Ei, é mesmo chunga, é mesmo palhaço, é mesmo palhaço, é mesmo palhaço. Abuso de poder, racista. Tiago, já sabes o que fazer. Abuso de poder, racista, xenófobo. Ah, não, não, quase nem toquei. Para o buraco, Mário, para o buraco. Ai, caralho. Já estão fazendo amados uma outra. Ué, não queres ir para o buraco? Está-se mesmo bem lá, acredita. Tá? Isto não faz mesmo nada, meu. Puta da minha carreira, não faz nada. Ai, GG. Filha da puta! Ai, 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 Mar, deixa-me em paz, temos que ir para o círculo. Temos que ir para o círculo, Mário. Vai à merda, Zé! Vai à merda! Está bem, está bem. Que a puta de kamikaze. Era fixe. Minha mãe que trouxe o pior carro possível, estava no telemóvel. Sabia que dá para escolher carro. Trouxe este táxi. Tiago, vai para o caralho. Até logo, meninas. Tudo bom. Foi bom que durou, Mário. Ah, filha da puta. Pois é. É, do sim, Mário. Olha. As coisas tratam bem. Estamos aqui às mãos. Até vos digo mais, ó. Tiago, não deixe entrar. Entrou, é que nem me filha da puta é rápido, vai ser um ratinho. Ei, puta! Deixa-me ir mais. Puta! Viagem. Ei, meu! Isto já sabia que eu ia sofrer as consequências. Ei, meu, que porco! Que porco! Ela vai ver. Que porco! É bonito. Vai dar tanta merda. Ele vai chegar e vai-te arrebentar tudo, cara. Vai ser todo arrebentado. Ai, travou o mijão. Mano, claro. Travou o caguinchas. Oh, mano, és um Jonas, meu. Estás cheio de medo dos buracos, meu. És um madrigas. Ah, mas a sério, enfrenta um buraco. Já está aqui, enfrenta o buraco. Ah, mano. E eu não conheci em um táxi. Em caminho de flores. Conheceste na Crash Mãe. É em caminho da casa de banho. É verdade. É que sabias disso, é maluco? Eu era ela. Ainda nem tu mexeste, meu. Olha para isto. O man raspou-me com a roda e eu virei todo. Anda lá, cara. Estás muito torto. Obrigado. Mário, cuidado com o buraco. Ai, caralho, que eu não vi esse gajo. Oh, meu, vou morrer, vou
vou-me foder à conta desta brincadeira. Já fui, também já foi bom mal. Oh, cara, estás mais de costas, estás a passar. Que natural. Que burro do caralho. Os céus, traz bem um cachorro, frango. O selfie jolly. Para mim, Carlos. Tiago, vai. Ai! Ok. Já estou fora. Para, Mário. Para, Mário. Olha, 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 para de andar atrás. Ninguém quis dar os caminhos de vez. Oh, caralho. Oh, man. Já nunca mais chegámos a uma burra do caralho. Fala por ti. Oh, man, que sorte. Eu preciso de um drift com as duas rodas do lado esquerdo. É, vá-se mal que engar. Ele vai para fora. Oh, bom. Ei, vai para o Tiago. Cuidado com os buracos. Cuidado com os buracos. E amor em Deus. Ah, querias, não querias? Tem-me cheirar do rabo. Para fora. Oh meu, por favor, eu não fiz mal nenhum! Não fiz mal nenhum! Mano! Ai que merda de carro! Sou muscle também! É! Que puta, meu, mas já embalou o gajo! Ei, embalou o gajo! Mano, o carro morrendo, cara. Oh meu, este vem para aqui. Ah, meu, tu testes o mesmo carro que eu, meu. Oh, man, é este pico. Este carro manda mal. Ih, dá para empurrar o Mario, dá para empurrar o Mario. O Mario vem para aqui e pensa que está na Dana Gas Monkey do Discovery Channel. O nosso carro dá para empurrar o Mario. Oh, Celso, abre a bagageira para entrar o macaco. Ih, meu, é que era este touro, estourar bem de mesmo. Bem, é que é mesmo. O Mar nem pio. Passa aqui, nem toque, nem meio toque. E o Mar? Já se ouvi, nem me pio. Vamos entrar o Mar aqui. É, mas o carro dele dá gás. Já é o nosso primeiro que arranca, é meio ano. Ah, na selfie, passei. Nasce, Mário. Oh, man. Eu vi dizer que esta estrada era meio esburacada, cara. Eu não ouvi nada disso. É porque não ligas as notícias. Ah, Mário, sai aí do croquete, foda-se. Vai a pé. Do carro croquete. Não apanha-me. Olha lá. Aqui, por isso. Ó céus, tira o robalo da arca, meu. Carlos, medida em azeite, quantas águas com gás é que o Celso vai por dia? 7 botelhas. Ah.
Celso, já te disse para deixares a Luísa em paz, ela é a tua prima. Ora, boa noite, Celso. Cá estou eu. O importante é ter saúde. Oh, mano, vai para caralho. Sou só eu que estou a jogar, caralho. Ainda era que não tivesse passado. Ai, ai, meu Deus! Acho que não caímos todos por muito pouco. É, trava, trava. Tu vês para onde vais. Ai, meu Deus. Era mais a tempo. Ai, que medo. Ai, que puta de pato. Onde vais, Carlos? Onde vais? Onde vais, Mário? Oh, mano. Eu travou. Eu travou.